O Setúbal Open voltou para a sua 7ª edição, agora crescendo no prize money para 25 mil dólares. A competição consagrou os portugueses Fábio Coelho e Jaime Faria como campeões de pares, numa final decidida por 7-6 com 4 e 6-3, frente a Eero Vaasa da Finlândia e Mark Whitehouse da Grã-Bretanha. Fábio e Jaime, que integram o Centro de Alto Rendimento da Federação Portuguesa de Ténis, conquistam o segundo dos dois torneios realizados em conjunto, depois dos 15 mil dólares de Castelo Branco. Acho que foi uma final bastante equilibrada, como os parciais o demonstram. Uns adversários bastante difíceis. Nós já sabíamos que ia ser um jogo bastante complicado, pois eles servem bastante bem e fazem umas boas jogadas, também junto à rede, aliados aos seus grandes serviços. Mas acho que eu e o Jaime, apesar de termos tido um pouco de dificuldade em responder, acho que fomos servindo bem, conseguimos levar a decisão para o tie-break, em qual saímos por cima e depois conseguimos sacar um break no segundo set, que foi decisivo, e acho que estivemos muito bem focados e acho que merecemos a vitória. Já em primeiro set duríssimo, tão equilibrado? Muito equilibrado, sim, sem dúvida. Eles, como o Fábio disse, serviram muito bem, nós também conseguimos manter os nossos jogos de serviço até o tie-break. Foi ali taco-a-taco e fomos superiores no tie-break em alguns pontos decisivos. E isso deu-nos uma grande vantagem para o segundo set, até porque depois entramos melhor que eles e confirmámos logo uma vantagem com um break. Domínio no segundo set, é isso? Sim, foi domínio. Sabíamos que nunca é fácil perder um set assim tão equilibrado, e depois sabíamos que se entrássemos muito bem no segundo set que eles podiam ir animicamente um pouco abaixo, e penso que foi o que aconteceu. Mas depois também pode-se tornar o reverso da medalha, pode-se tornar perigoso, que era o que podia ter acontecido quando tivemos agora o 15-40, mas mantivemos focado e jogamos bastante bem, conseguimos fechar. Chegámos a ter pontos para fazer 5-1 e agora podia-se complicar, mas estivemos bem, lidámos bem. E agora o quadro de singulares, quartos de final para ti, o teu balanço aqui da prestação na semana? Foi positivo, primeiros quartos de final em torneios de 25 mil, tenho vindo a jogar bem, estou-me a sentir bem a jogar, agora vou para Sintra, certamente o Fábio também vai, e estou confiante de que posso fazer coisas boas em singulares e continuar a jogar bem com o Fábio nos quartos. Fábio, o qualifying no quadro principal, o teu balanço, a ideia era chegar ao quadro, naturalmente? Sem dúvida, sim. Já não estava habituado a jogar um qualifying há algum tempo, as condições são um pouco diferentes do quali, mas do quadro, aliás, peço desculpa, mas também dar medo ao meu adversário. Claro que não foi a melhor semana em termos singulares, mas consegui dar a volta e ganhar o título de pares, que era também um dos objetivos, e agora vou preparar da melhor forma tanto os pares ao lado de Jaime como os singulares em Sintra. Segunda semana de pares em conjunto e segundo troféu, a dupla está a funcionar bem? Venceram Castelo Branco e agora também aqui em Setúbal? Começámos a jogar apenas em Castelo Branco, foi uma experiência, correu bem. Agora também correu bastante bem, ganhámos o torneio e os nossos dois primeiros títulos, ambos, também nunca tinhas ganho. Sim, foi juntos, portanto há que continuar, estamos motivados para as próximas semanas. Sim, é como já me disse, acho que o segredo está na química que nós temos, estamos a encaixar muito bem, estamos a divertir-nos, sobretudo dentro de campo, e depois, claro, ficamos confiantes, os resultados ajudam, vamos ganhando, vamos ficando confiantes e as coisas estão a correr bem e é para continuar. It was a really good match, they played really well, came down to a few key points and they edged it today, but yeah, it was a fun match and they deserved it. Very close first set and the second one not so close. Yeah, just one break in the second set and then we had a few chances to break back but we weren't able to take them, so yeah, that's how it goes sometimes. It's your second time on the tournament. What do you think about Setúbal and this tournament? It's really nice, the club is really welcoming, yeah, always happy to play here and in Portugal, and yeah, it's a nice place here. Acompanhar os tenistas nacionais, a setubalense que nasceu para o ténis justamente nestes cortes, Neuza Silva. A ex-tenista, que em 2009 chegou a 133 WTA, realça a química de jogo de Fábio Coelho e Jaime Faria. Estão de parabéns, fazem uma dupla bestial, são bons amigos e acho que a química é evidente dentro do campo. Hoje tiveram um jogo bastante complicado e perigoso, podia ter corrido mal, mas eles estiveram muito bem nos momentos importantes. Conseguiram sair por cima em situações bastante apertadas e estão a jogar muito bem. Eles também falam dessa química, uma química que resulta para já apenas dois torneios, não é? É verdade, eles só jogaram a primeira vez em Castelo Branco, esta é a segunda vez e em dois torneios levam duas vitórias e
é mesmo impressionante. E agora passamos para o lado da treinadora, também é jogadora. Foi aqui que se descobriu a tenista Neuza Silva? Sim, esta é a minha casa, por isso esta vitória é muito importante e os meus pais vivem aqui e esta é a minha terra. É um clube que é um património da cidade? Sim, é um lugar de referência, é um lugar por onde passam muitos jovens e muitos jovens crescem dentro deste espaço e é um símbolo da cidade. E vamos já para o quadro de singulares, onde a melhor classificação portuguesa coube a Jaime Faria e Henrique Rocha, ambos derrotados nos quartos de final. Já na primeira meia-final, Jérôme Kim da Suíça levou a melhor frente ao francês Sacha Guimard-Wenberg por duplo 6-4. It was okay. I surfed pretty well. I could break him at the beginning of the first set at 2-all, I think, and then I run through the first set with 6-4, and then yeah, I searched for my best feeling to play tennis, to go to the net. That worked out. He played also good, so. In the second set was a bit tougher, but yeah, I managed to break him also at the score of 3-3, I think. Mm-hmm. And yeah, that was the key, and then I surfed it out well. Yeah. I play well. He played very well. I know him. We play juniors together, so I know what I do for winning this match. But he played very well. He served very well. So congrats to him, and I go now to the next tournament, and that's tennis. Very close, especially at the beginning of the sets, but then Jérôme made 6-4. What do you think made the difference? He broke me like two times in 48 advantage. So was close. Me too. I have opportunity, but I don't take it, and he take my serve. So that's different. First time in Setúbal, what do you think about the tournament? Very good tournament, and I hope to come back next year. Or not maybe in Challenger, but maybe I will come back. Thank you. E já lá vamos à segunda meia-final. Para já, contamos na reportagem com a presença de Carlos Abreu, ex-presidente do Clube de Ténis de Setúbal, que dá o nome ao corte principal desde 2015. Carlos Abreu integrou a gestão do clube durante mais de 25 anos. E vê com satisfação a dinâmica atual da instituição, que no próximo ano irá celebrar 75 anos de atividade. Desde que eu e a minha equipe saímos, esta direção que está cá desde 2015 tem feito de facto um trabalho extraordinário que potenciou tudo o que as direções anteriores fizeram, potenciou de uma forma, digamos, regular, com uma gestão presente, muito presente, e transformaram de facto o clube de um patamar que era inferior para um patamar bem superior e talvez com reconhecimento não só da cidade, dos próprios órgãos diretivos, da Federação, da Câmara Municipal e de nós próprios, enquanto, digamos, carolas do clube e que vivemos o clube, obviamente. Está aqui um clube muito diferente. Sim, do seu tempo? Para melhor. Está para melhor, quer em termos de nível de instalações e nível de gestão. Digo que está bem melhor do que era. E o ténis, a importância do ténis na sua vida, sei que o pratica sistematicamente, essencialmente já depois de veterano. Sim. Sim, dos 35 anos comecei a jogar ténis de uma forma regular e tenho feito parte aqui das equipes do clube, umas vezes sendo capitão, outras vezes não, atualmente sou, mas é uma equipe, digamos, dura a competir, mas honesta, digamos assim, e que vivemos, gozamos a vida também, e a nossa própria vida profissional beneficia com o nosso, digamos, desporto, porque o stress é controlado, né? E portanto isso é bom para todos. A vertente social é uma marca do Clube de Ténis de Setúbal, que faz questão de estar presente nas escolas da cidade, como adianta o dirigente Orlando Romão. Nós somos um clube que temos sempre a vertente social presente. Nós damos aulas aqui no clube, mas também damos aulas nas escolas aqui, há escolas preparatórias e escolas primárias. Nós damos aulas aqui a mais de 1000 alunos por ano, sempre, extra clube. E para além disso, temos sempre iniciativas que têm a ver com apoio a associações como a Inovar Autismo,
como a APP e a ACDM, que são inclusivas, e temos o rótulo que foi atribuído de clube inclusivo, portanto, que não é para todos, é só para alguns clubes. Este torneio tem uma vertente mais, digamos, profissional, mais, e que tem um impacto grande no clube, em termos de organização, de orçamento, e que serve também para mostrar, digamos, como o clube está, digamos, a solidez do clube, a forma profissional como nós tentamos fazer as coisas, e acho que os jogadores, os treinadores, as pessoas que passam por cá, normalmente elogiam-nos. O Clube Ténis de Setúbal, como nos referiu, vai levando o ténis às escolas, quer trazendo os jovens aqui, quer indiretamente às escolas. Qual é que é a reação dos mais novos no primeiro contacto com a rede, com as raquetes? Os miúdos gostam todos de ténis. É a minha conclusão. Tem é que se lhe dar essa experiência, essa oportunidade de ter essa experiência. E nós temos aqui muitos casos de miúdos, nessas aulas que nós vamos dar às escolas, que passado uma semana, 15 dias, vêm com os pais inscrever-se aqui na escola. E resulta disso. Nós normalmente perguntamos aos pais, então, andávamos à procura de fazer um desporto, ter algo para praticar, e tiveram aquelas aulas e os miúdos vêm radiantes, não falam outra coisa em casa, não falam outra coisa. Portanto, eu a conclusão que eu tiro, e de outras experiências que temos, é que o ténis normalmente é apelativo. Os miúdos gostam de estar com uma raquete, gostam de jogar. Não têm muita experiência, porque não têm a facilidade que outros esportes se calhar têm de praticar. E agora também um pouco aqui da sua experiência pessoal. Não é ex-tenista e está aqui como dirigente de um clube de ténis, por ser pai de um jovem que quis ser tenista, foi assim? Sim, claro. Nós estamos aqui, nós basicamente a nossa equipa dirigente é constituída por pais de atletas, inclusive eu. Pronto, eu andava aqui com o meu miúdo, andei aqui com o meu miúdo mais de 10 anos, era um dos jogadores que fazia mais torneios em Portugal, e também tivemos no estrangeiro, fizemos alguns torneios no estrangeiro, e ele também esteve fora em academias, mas pronto. O importante é que nós tivemos acesso a muita informação de como se organizava torneios, como se organizavam clubes, o que é que estava a fazer lá fora, que é uma coisa que nós continuamos a fazer. Nós não nos limitamos a fazer aqui os torneios, vamos ver como é que os outros estão a fazer para tentar ir sempre apanhar coisas novas que estão a ocorrer na organização destes torneios. Pronto, isso trouxe uma preparação muito grande para estas funções, até pela sensibilidade que nos dá. Nós temos sensibilidade, e é o que até os pais dizem nos torneios de jovens. Os pais dizem-nos que vocês aqui pensam no jogador, pensam nos pais, pensam... E é verdade, porque nós já tivemos muito tempo do outro lado e sabemos o que é importante para quem nos vem visitar, para quem vem para um torneio. E vamos já para a segunda meia-final do Setúbal Open, onde o espanhol Adrián Soriano Barrera venceu o cubano naturalizado norte-americano Alfredo Pérez. Um equilibradíssimo jogo a 6-3 e 7-6 com 7. Este partido me ha parecido un partido muy duro porque es un gran amigo. He entrenado con él en el COVID, cuando empezó la pandemia. No teníamos dónde entrenar y él y yo entrenábamos durante 2 meses todos los días. Así que es un buen amigo, un partido muy duro. Y todo, bueno, el apoyo a él por el gran torneo que ha hecho y contento por el resultado también. Muy equilibrado, segundo set. Sí, él ha subido un poco el nivel, ha jugado mejor, yo estaba un poco nervioso, he bajado la intensidad y él ha sido capaz de mejorar su tenis y al final, bueno, he tenido un poco de valentía, he jugado bien los últimos puntos y he conseguido desequilibrar ese set. ¿Fue a tu determinación que hizo la diferencia? Yo creo que es importante haber jugado un poco más agresivo porque ha conseguido que el otro perdiera un poco de confianza y no jugará tan tranquilo, y ahí es cuando yo creo que el set ha empezado a mejorar de mi parte. He played really well. I thought I had some chances and I just didn't take advantage of it. Didn't play my best match. I wasn't hitting the ball as clean. I was fighting a lot and doing the right things to stay in the match, but unfortunately I was not able to take advantage of like short balls and attack and punish him at times, but he played really well. Very close the second set. Yeah, it was close. Again, I had some chances to take it, but I was not able to take advantage.
I hurry up too much and went for it too much, and it was just I wasn't playing like that the whole match, so I just rushed and made some mistakes in big moments. So that cost me the match. E conhecidos os finalistas, já lá vamos à final do Setúbal Open. Para já, as declarações de Luís Liberato, diretor de desporto da Câmara Municipal de Setúbal. Sim, a Câmara de Setúbal olha este como um grande clube de ténis da cidade, e não só, hoje é um clube de ténis com grandes programinhos a nível nacional, até pelo número de eventos que organiza, e portanto é de facto um património, como diz, e para o ano temos aí um grande desafio com o clube, com o município, para celebrar os 75 anos e inclusive a crescer eventualmente até na responsabilidade e na dimensão deste torneio internacional. E os patrocinadores são também peça fundamental na organização. É apoiar estes extraordinários diretores e colaboradores e voluntários do Clube de Ténis de Setúbal, que mais uma vez organizaram aqui um extraordinário torneio de ténis. E com muito gosto, é com muito gosto que nós acompanhamos sempre aqui o Clube de Ténis de Setúbal na organização deste evento. E cá tivemos mais um ano e esperamos para o ano estar presentes novamente. É uma forma também de retribuir à sociedade. Claro que sim. E é muito importante que estas ações existam na nossa cidade, para a vivacidade da nossa cidade, igualmente. E cá estamos. E vamos estar sempre. E vamos lá então para a final do Setúbal Open 2022. Entre o suíço Jérôme Kim e o espanhol Adrián Soriano Barrera. Ambos numa segunda final de torneios profissionais. Adrián entrou a perder, mas depois o primeiro set esteve empatado a 4, a 5 e a 6. E até o tie-break esteve empatado a 6 e a 7. Acabou por levar a melhor o espanhol de Barcelona, Adrián Soriano Barrera. Fechou o primeiro set a 7-6 com 7, ganhando fôlego e confiança para o segundo, que conquistou a 6-3. Setúbal foi o primeiro troféu profissional para o espanhol. Estoy muy contento, es mi primer torneo, entonces muy difícil que lo olvide. Y ayer me dieron una vuelta, me han tratado súper bien, he estado muy a gusto toda la semana, así que para mí va a quedarse siempre como una memoria muy, muy feliz de esta semana. ¿Tan duro el primer set? ¿Duro? Sí. Como ayer, me pareció muy parecido al set de ayer, iba 6-3 abajo y sabía que si intentaba jugar más los puntos, dejar que el otro tuviera responsabilidades, tendría una oportunidad, y he jugado muy valiente en el 6-7 abajo y el 7-7, y al final se me ha dado el set, y de ahí he empezado a coger confianza y jugar mejor, y la verdad que ha salido positivo el torneo. ¿Más fácil el segundo set? ¿Sentiste más confianza? ¿Sentiste que el torneo era teu ahí? En el segundo set he visto que el otro se ha aflojado, se ha enfadado un poco más, ha bajado un poco el nivel, y yo he conseguido mantenerlo en esos momentos importantes, dándome la oportunidad de coger un marcador más elevado, tener una diferencia, y es cuando he notado que si daba un empujón el torneo podría ser mío, y he estado valiente y contento de poder sacarlo adelante. Gracias. Yeah, tough one today. He played good, so congratulations to him. I couldn't play my best tennis today, so yeah, it's well deserved for him. But good week. I'm taking the positives out of this week. The first two rounds weren't good, so yeah, I improved in the quarters and in the semis. These two matches were much better than the first two, and yeah, today was a little bit less, but yeah, near as the first two rounds. So I need to get better. I need to improve, and I will go home now, so I will fly tomorrow and then direct to practice. What a close first set. Yeah, I had some set points. I was break up 4-1, 4-2, and then he broke me back. So yeah, it wasn't easy also with the wind and the shadow. But I don't search for excuses. I will come back stronger and I will give my best, and yeah, he deserved to win today. E caminhando para o fecho de reportagem, a oportunidade para escutarmos o vereador da Câmara Municipal de Setúbal, Pedro Pina.
olho sempre com grande orgulho. É um orgulho para a nossa cidade termos um clube tão dinâmico, com uma expressão tão representativa daquilo que é o papel e desenvolvimento da modalidade. E, portanto, mais um ano em que o clube de ténis organiza um extraordinário torneio com atletas de topo mundial, como temos vindo a ver até em torneios do Grande Slam que por aqui passaram e que dão cartas, como o jogo mais recentemente assistimos do Nadal, com um atleta que foi finalista aqui o ano passado. E, portanto, é um orgulho, uma satisfação, uma capacidade organizativa extraordinária. E à Câmara Municipal, aquilo que lhe compete fazer é ser parceiro, estar ao lado e potenciar o que melhor podemos fazer para que, uma vez mais, como aqui podemos assistir, este torneio seja um grande sucesso. Estamos aqui com alta competição, com os torneios profissionais, mas há aqui muito trabalho de formação também importante para a região. Sim, é verdade. Aliás, essa é a expressão maior que o clube tem, que é uma grande aposta na formação, com centenas de atletas, de jovens atletas, que todos os dias aqui treinam nos campos, um espaço que é sistematicamente também revitalizado, requalificado, com o apoio da Câmara Municipal, e, portanto, essa aposta vai dar certamente mais frutos e a organização está uma vez mais de parabéns. E já o balanço final de António Estevão, o presidente que leva no próximo ano o clube de ténis de Setúbal às bodas de diamante. O balanço foi extremamente positivo. Tivemos aqui um quadro com jogadores de extrema qualidade. Muitos deles já estão a jogar na categoria seguinte, portanto nos Challengers. E tivemos aqui uma semana incrível com excelentes jogos. Terminou hoje com um bom jogo também. Pena que tivesse um bocadinho de vento, dificulta sempre um bocadinho o jogo de ténis, mas a semana foi muito competitiva e com muita qualidade. E para o ano, o Clube de Ténis de Setúbal celebra as bodas de diamante. 75 anos, o que é que vamos esperar de novidades para o próximo ano? Sim, fazemos 75 anos, vamos manter seguramente esta prova. Já há 2 anos estamos a pensar fazer uma prova também do Circuito Mundial, uma prova feminina. Estou convencido que para o ano conseguimos fazer essa prova feminina. Quanto a se subimos esta prova o ano passado, $15 mil para 25, não sei se ainda podemos eventualmente pensar noutro patamar, mas seguramente estamos felizes com esta prova e com a qualidade dos jogadores que vêm, e o mais gratificante, de facto, eles gostam de estar connosco esta semana, e provavelmente logo veremos o que é que vai acontecer para o ano. E assim foi a reportagem no Setúbal Open 2022, com prize money de $25 mil.